A época mais difícil da minha vida foi quando eu me vi passando por uma situação que eu nunca imaginava passar. E em função de uma bactéria que deu no organismo dela, no intestino, por um leite que ela tinha tomado, ela veio ter essa parada cardíaca fulminante. E eu não... O que eu fiz? Eu peguei e levei ela para o hospital. Chegando lá, já tinha 40 minutos que ela estava morta. E o médico simplesmente olhou para mim e falou assim: mãe, a gente não pode fazer mais nada, porque a Esther, ela já está morta. E aquela palavra, ela não entrou dentro de mim. Como já era uma época de fogueira santa de Israel, e o que estava no meu coração era uma proposta de fé. E ali eu coloquei toda a minha vida no altar. Eu derramei todo o meu eu no altar. Eu fui pro tudo ou nada. Ela estava no necrotério do hospital, que foi o lugar que eles colocaram ela. Ela já estava fedendo. Ela estava fedendo e só eu chegava perto da Esther. Porque quando a pessoa ela tem essa decisão, essa convicção dessa proposta da fé, ela vence tudo. Ela vence a morte, ela vence a doença, ela vence o impossível. Por que comigo ia ser diferente? E o médico falou assim: olha, mas tudo que eu quero agora é que a senhora pegue a sua filha, entre no carro do necrotério e vai doar os órgãos, vai enterrar sua filha e faz outra. Que a senhora é jovem, a senhora pode ter outra. E falei para ela: Esther, a proposta que eu recebi eu passo para você. A fé que eu tenho eu passo para você. E agora, o Deus que eu sirvo, Ele vai te ressuscitar. O médico riu, olhou o relógio e marcou. Eu dou 10 segundos para essa menina ressuscitar. Se ela não se mexer, se não acontecer nada, eu saio daqui, enterro a Esther e dou os órgãos dela. E a senhora vai sair daqui para um hospital de louco. Porque eu vou internar a senhora não tem condições de sair daqui para criar outros filhos ou para viver no meio da sociedade. E ele ficou contando, 10, batia assim, 9, 8, 7, eu para, pode parar, Esther, chega de brincadeira. E falei para Deus: agora é com o Senhor. E ela tentou mexer os olhos, mexer a boca, porque ela já não tinha mais os cílios, caiu a sobrancelha dela. Rasparam a cabeça dela. E quando ela chorou, aquele médico que era tão grande, tão forte, aquele homem que se passava uma aparência tão guerreiro, ele caiu de joelhos. E ele falou: me perdoa. 2 médicas passaram correndo ao fundo, com medo daquela situação, e ele falou assim: nos meus 30 anos de profissão, eu nunca vi o que eu estou vendo hoje. Se eu conhecesse mais mães com essa fé, com essa proposta que a senhora traz, não sei de onde, nem com quem a senhora aprendeu isso, eu não tinha dado tanto óbito. E pegou o óbito da Esther e rasgou. Mas eu tenho um papel, um documento que prova a morte da Esther, que está aí. Então hoje eu vejo a grandeza de Deus na minha vida, na vida da Esther, na saúde dela. E eu posso dizer com certeza e convicção que eu estou preparada para a próxima fogueira santa de Israel aqui no Templo de Salomão.